Deixa eu fazer 4 furinhos. Feitos 4 furos, vamos fazer mais um. Prevenção. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos parafusar ele aqui, ó. Parafusar não, desculpa. É soldar. Quatro pontinhos de solda. Um, dois, três, quatro. Cinco pontinhos de solda. Finalizado aqui. Vamos fechar essa bordinha, velho. Agora eu vou fazer o quê? Vou rebater essa bordinha aqui, ó. Vou soltar sobre. Agora vou rebater aqui, ó. Resultado final. Vou só desbastar aqui agora a solda. E tá pronto. Olha o estado da peça que tava. Olha onde que ficou. Lembra? Tinha uma arruela soldada aqui, ó. Já não tem mais, ó. Olha o estado disso aqui. Meu Deus do céu. Olha onde que ficou. Essa é boa, hein. Agora a gente vai fazer o outro lado. O outro lado a gente vai trocar só a folha do pé de coluna. E mesmo serviço. Pra serrar ali a carne de pau. Aí, ó. Mesmo serviço, olha o tanto de massa que tem aqui, ó. Botando o fusca, ó. Agora a gente faz esse lado aqui, ó. Vamos cortar ele aqui. Trocar essa capinha aqui, ó. Vamos trocar essa capa aqui. E fazer uma outra peça nessa região aqui, ó. Uma peça nessa região aqui, ó. Tá? Olha. Vou começar a limpar ela para poder cortar ela. A gente vai começar a remover isso aqui, ó. Para ver aonde eu vou cortar a caixa. Tem muito material nisso aqui, ó. Olha a quantidade de material que tem aqui, ó. De massa. Vou fazer a lateral aqui agora. Olha a quantia de solda tem aqui, de amassado tem aqui, ó. Então o que a gente vai fazer? A gente vai cortar nessa altura aqui mais ou menos. Cortar essa peça aqui, eu vou fazer uma outra nova. Pra ficar legalzinho os vincos dela. Que não tem condição de aproveitar isso aqui. Aqui é só a folha, que a gente vai trocar. Então se você é rápido, tá bom? O outro lado a gente trocou inteiro, esse aqui é só a folha. Acompanha aí. Olha o estado que tá. Ó, o estado que tá isso aqui. Então a gente vai trocar só essa folhinha aqui, ó. Lá dentro já arrancamos fora pro lado de dentro, né? Agora é só arrancar o lado de fora. Vamos ver se a peça encaixa legal aqui, ó. Pra gente fazer a marcação. Por aqui, ó, encaixou legalzinho. A gente vai pegar um laço pra marcar aqui onde a gente vai cortar, ó. Aqui tá a marcação. Deixa eu tirar dessa altura aqui, ó. O legal que é? Te marcou aqui. Corta a espessura de um disco pra baixo onde você marcou. We'll be right back.
aqui, ó. Onde a marcação tá aqui, ó. Corta um pouquinho pra baixo. Deixa eu usar uma ferramentinha essa aqui agora. Pra puxar a pontinha da caixa aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu puxar isso aqui, ó. Comecei com isso aqui, ó. É uma talhadeira meio cunha, agora eu vou usar essa aqui, ó. Vem aqui, ó. Ela encaixa e puxa. Ó. Tá vendo? Ó. Ela solta onde a gente quer. Tem muita solda. Quando é original, é fácil soltar isso aqui. Mas tem muita solda já. Mas olha como que ela despraca fácil. Aqui já não tem jeito de fazer isso aqui, ó. Tá todo soldado aqui, ó. Então já, isso aqui já não funciona mais. Mas se fosse uma chapa original, você faz isso aqui, ela puxa. Agora é só cortando mesmo. Não tem o que fazer, não. Olha a peça. Aonde prende a porta aqui, tá bom. Só tá aqui, tá solto. Vou aproveitar o embalo que tá desmontado. E eu vou soldar ela aqui, ó. Peça nova. Vou encaixar aqui, ver se encaixa legalzinho. Olha aí, ó. Olha lá, ó. Tá vendo como ficou? Foi cortar meio centímetro, espessura de um disco menor, entendeu? Vendo que acho legalzinho. Agora vamos o que? Vamos soldar isso aqui, deixar no lugar certinho. Vamos vir com a capinha e colocar a capa de volta, uma capa nova. E depois eu vou fazer essa peça aqui, ó. Tá? Vou dar uma limpada em cima aqui pra gente poder soldar. Vou encaixar a peça aqui agora pra gente começar a soldar ela. Ela tem que casar certinho aqui, ó. As linhas dela. Tá justinha as linhas. Pra gente poder depois fechar ela legalzinha. Certinho. Eu vou dar um ponto em cima, ponto embaixo e vou colocar a porta no local. Aqui, ó, um ponto em cima, um ponto embaixo. Vou encaixar a porta agora. Antes de finalizar a solda, a gente vai conferir a medida. Lembrando, daqui da porta aqui, ó, interna da porta aqui, ó, essa altura aqui, daqui aqui, ó, tem que dar 95 centímetros. Conferi. Olha lá, ó, 95, parte interna, tá? Olha lá, 95 centímetros. Daqui, ó, dessa altura aqui, ó, tem que dar 46 centímetros. Olha lá, 46 centímetros certinho. Então a gente vai finalizar a solda, porque a medida tá tudo exata. Então vamos finalizar a solda nele. Essa região aqui, ó, se eu conseguir deixar a solda quanto mais lisinha possível, mais fácil de dar acabamento. Se você deixar a solda muito grossa aqui, é ruim dar acabamento depois.
Então você deixa a solda bem lisinha pra dar o acabamento. Olha onde fica a solda aí, ó. Tá vendo? Olha aí, ficou a solda lisinha. Aqui a gente vai passar só a lixadinha pra dar um acabamentinho e tá pronto. Lisinha a solda. Fácil pra dar acabamento depois. Aqui vai passar a lixadeira, desbastar, tá finalizado. Agora vai fazer o quê? A parte aqui do pé de coluna tá alinhadinho, soldadinho, belezinha já. A ordem tá certa, a medida tá certa. A gente vai fazer isso aqui agora. É isso aqui, ó. Pra tirar essa coisa feia daqui, ó. Tá? Então eu vou modelar uma chapa pra encaixar aqui. Vou pegar um pedaço de papelão, tirar uma cópia de um outro fusco que eu tenho aqui na oficina, pra fazer esse desenho aí. Aqui eu tô com uma sorte, ó. Eu tenho uma peça de um fusco que eu vou fazer, que eu vou montar aqui, ó. Tá vendo? Eu vou fazer esse desenho aqui agora. Vou aproveitar e tirar esse molde daqui pra gente enxertar lá. E tem essa lateral aqui, ó. Esse é um outro vídeo que eu vou enxertar nesse carro aqui, ó. Tá? Mas eu vou, por enquanto, vou tirar o molde dessa peça aqui, ó. Pra gente enxertar nesse fusquinho que eu tô fazendo. Agora fazer o quê? A gente vai começar a medir aqui, ó. Vou fazer o corte da peça. Essa comadre vai estar aqui. Nessa parte. É, aqui, ó. Segura aí. Vou fazer duas mãozinhas. Aí. Não mexe, né? Aqui, ó. Deixa eu pegar esse desenho aqui, ó. Essa linha aqui, ó. Tá? Nossa. Aqui, ó. A gente já tem o formato da peça. É isso aqui, ó. Vou colocar uma fita pra prender aqui agora. Vou finalizar ela. O primeiro passo foi cortar o papel. Cortei o papel com a ajuda do ajudante. Aqui, ó. A gente vai colocar na linha do que a gente precisa aqui, ó. A gente vai fazer isso. Vou travar ela aqui, ó. Essa é a linha que a gente precisa. E aqui, ó, passar a fita aqui pra deixar o tamanho que eu quero. Esse é o que eu preciso. O que eu vou fazer? Eu vou cortar mais ou menos aqui, ó. Nessa região aqui, ó. O segundo parafuso aqui, ó. Essa peça eu vou fazer agora. Vou usar essa chapa aqui, ó. Que tem que cortar um pouquinho maior que isso aqui, ó. Você deixa a peça. Vou fazer ela aqui, ó. Meio centímetro. Isso aqui, ó. Uma olhadinha aqui, ó. Deixa eu deixar meio centímetro maior a peça, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Meio centímetro. É o espaço que a gente vai precisar pra gente fazer a dobrinha pra encaixar na lateral. Meio centímetro. E aqui, ó. A gente vai cortar um pouquinho maior, deixa eu cortar com um, quer ver? Quer, prende. Medir uma bordinha meio centímetro. Agora eu vou fazer o quê? Vou deixar ela com 15 centímetros a peça. Aqui, ó. 15 centímetros.